somebody to write to say what I need to say, and know my heart is coming through. I have been around the world, I've felt love come and go. It's hard sometimes to get back home, but always I know. You have got my back, you've really got my back. You know who I am and remind me. So I just wanna say. Sabemos que o câncer de útero é o que mais mata a mulher no mundo inteiro. Então, a mulher se prevenir com o exame de colo de útero, que é o exame de preventivo, a mulher vai estar se prevenindo. No ano passado, que a gente teve na comunidade de Guaí São Francisco, 244 mulheres foram atendidas. 8 mulheres da comunidade foram diagnosticadas com caroço no seio, teve alteração. Ou seja, para você ver a importância da carreta estar dentro das comunidades, essas mulheres, mulheres vulneráveis, mulheres que não tinham condições de ir lá na carreta do hospital fazer o exame. Então a associação está trazendo para a comunidade. A gente não atende só o bairro de São Francisco, mas atende um bairro vizinho, como tem gente do Rio de Madeira, de Santana, de Guimarães, até na área central está vindo gente fazer esse exame. Né? Então, para você ver a importância da associação está trazendo a carreta para a comunidade. Tem uma parceria com a igreja, que a associação não tem uma sede própria, tem uma parceria com a igreja, a gente vai dar essa estrutura, a gente acolher o paciente para fazer o exame que a carreta está se encontra lá fora. Futuramente já tem algum projeto de outro? Futuramente a associação vai estar programando fazer um café da manhã em homenagem ao Dia das Mulheres, né, que é 8 de março. Futuramente, é mês de março. Mês de abril tem um programa da nossa Páscoa Solidária, para fazer a doação de chocolate, fazer uma brincadeira com as crianças. Mês de abril. No mês de maio, estão programando fazer o Dia das Mães, ao mesmo tempo comemorar os 2 anos como presidente da Associação dos Moradores do Bairro de São Francisco. Foi 2 anos de vitória, 2 anos de conquista e 2 anos de luta, de batalha. E estamos vencendo. O bem sempre vence o mal. So I just wanna say, even if I'm far away, you can always reach out. Don't shy away if you need somebody, and I come to mind. Cause you have got my back, you've always watched my back. Olá pessoal, meu nome é Roberto Reis, sou do Grupo Força Maior. O Grupo Força Maior é um grupo que já está na ação social há 6 anos. O presidente aqui do bairro São Francisco, Antônio, pediu para que a gente entrasse em parceria para realizar esse projeto que está incrível, né? Aqui a gente contou com mais de 250 exames de mamografia e preventivo e outros atendimentos. Tamo junto! It's hard sometimes to get back home, but always I know. You have got my back, you've really got my back. You know who I am and remind me. So I just wanna say, even if I'm far away, you can always reach out. Don't shy away. Salvador, é novo som de Salvador.
fez desvanar.
No Rondônia ao Vivo você encontra a informação rápida e em tempo real. E agora na TV, canal 10.1 Rondônia ao Vivo TV. E no jornal online mais acessado do estado. Organizado e pontual com a melhor equipe. Um local cultural com um museu incrível, alta tecnologia e os melhores equipamentos. Divulgue aqui a sua empresa para mais de 20 milhões de acessos mensais. Rondônia ao Vivo, seu jornal da internet, agora na TV. O mundo passou por mudanças e se reinventar foi necessário. Por isso, quem sempre cuidou de você, agora tem muito mais para oferecer. A Miron Saúde agora é mais. Mais produtos, mais rede, mais hospitais, mais telemedicina, mais benefícios, porque a Miron é mais que um plano, é cuidar bem. A Miron Saúde só tem uma. Não se deixe enganar. 34 anos em compromisso com Rondônia. Programa de entrevistas com uma pegada regional onde você vê as principais pessoas do estado, trazendo aqui as informações que precisamos ao vivo e em tempo real. Conexão Rondônia ao Vivo com Ivan Frazão todos os dias de segunda a sexta ao meio-dia, aqui no Rondônia ao Vivo TV, canal 10.1. Plantão Rondônia ao Vivo, aqui você recebe a notícia em primeira mão, ao vivo e em tempo real. Todos os dias, de segunda a sexta, às 17 horas, aqui no Rondônia ao Vivo TV, canal 10.1. Você pode ser o que quiser, mas pode ser o melhor. O melhor em tecnologia. O melhor na ciência. O melhor no esporte. Pode conquistar qualquer sonho. Você pode ser bilíngue. Hi, to speak a language like that, you need to come to Sapiens. So, come! Pode se divertir. Pode ficar com a gente o dia todo e aprender muitas coisas legais. Você pode fazer música. Aprender sobre finanças. Controlar emoções. Soltar as emoções. Viu? Você pode ser o que quiser, mas para ser tudo isso, tem que ser Sapiens. Eu sou Sapiens. Chegou o Super Wi-Fi da Brasil Digital. Conexão inteligente de internet que pega em todos os ambientes da casa ou AP. Sala, quarto, cozinha, área externa e até na casinha do Totó. Plano top, plano premium e o plano extreme com até 1 giga. Chegou a evolução em conectividade. Super Wi-Fi da Brasil Digital. Fale com nossos especialistas. Brasil Digital, você conectado. Bem-vindo à nova conexão. Agora, aos sábados e domingos, você tem um encontro marcado às 16h30 com a professora Ariane Tonon. No programa Dança Rondônia, você vai aprender os mais variados passos de danças. Um programa original e exclusivo do Rondônia ao Vivo TV, canal 10.1. Quem pede a nota, concorre a uma nota, isso é muito legal. Você é premiado e ajuda uma entidade social. Nota legal. Peça a nota e concorra a prêmios em dinheiro. Governo de Rondônia. Amazônia, de Porto Velho, Rondônia, vamos mostrar um pouco da história e dos desfiles de três blocos de rua que são considerados patrimônio cultural e material. O mais novo dos blocos completou 30 anos de fundação e coloriu as ruas da capital com bonecos gigantes, fantasias e uma alegoria de 10 metros do peixe gigante da Amazônia. Foi o primeiro desfile do cordão que não tem finalidade lucrativa como patrimônio cultural de natureza imaterial. O
O bloco é conhecido por ser democrático, porque não tem cordas, não vende abadás e promove a consciência de que carnaval só presta com diversidade e inclusão social. O bloco foi criado pelo advogado Hernandes Segismundo, que se inspirou no bloco Bacalhau do Batata de Olinda. Pode virar o fundo madeira aí! Deixa pra lá, deixa pra lá. Dane-se quem me odeia. Eu, sou cultura brasileira. Sou pirarucu do madeira. Pirarucu completou agora em 2023 30 anos de tradição, de uma festa popular vinculada à cultura local de Porto Velho, do estado de Rondônia, um reflexo também da cultura popular de Pernambuco, Carnaval de Olinda, Recife. Então, é uma coisa maravilhosa esse reconhecimento, porque demonstra a importância do bloco Pirarucu do Madeira para a comunidade de Porto Velho. Todo bloco eu acho que gostaria de ter esse título. Depois de muitos anos, né, o Galo aí lutando por essa volta, e foi assim uma volta triunfal, com toda aquela pompa, com todas aquelas marchinhas, aquele brilho que o Galo sempre teve. O Galo da Meia-Noite, ele nasceu exatamente ali, ó. Ali era um barzinho que se chamava Bar do Sem Pescoço, que era do meu irmão, Edson Caula, e que anos depois eu mesmo peguei esse bar, comprei dele, e funcionou por muitos e muitos anos aqui nesta calçada aqui, onde vinha todo o pessoal do bairro, e foi aqui que surgiu a ideia do bloco, numa discussão de mesa, né, um bate-papo com muita cerveja, muito tira-gosto, e se chegou ao Galo da Meia-Noite, que é hoje. O nome diz tudo. No terreiro do bairro Caiari, o galo sempre cantou à meia-noite. Há 31 anos tem sido assim. Neste carnaval, o bloco também desfilou sem cordas e abadás e homenageou os povos indígenas, com destaque para os Yanomami, que passam por grave crise humanitária. Ninguém segura o nosso carnaval. O galo da meia-noite já vai se mandar. Prepare uma cerveja bem gelada, preste atenção, buchada, avisa a moçada que a festa vai começar. Nossa maior tradição, que é a nossa essência, é manter o ritmo de muito frevo, marchinha, com composições próprias, né? Isso que fez com que a banda recebesse esse título de patrimônio histórico, cultural e material do estado de Rondônia. Todo o trabalho que a gente tem, que a gente vem fazendo junto com a banda, tem sido reconhecido. A minha emoção, ela vai além da banda do Vai Quem Quer, ela vai além do bloco de carnaval. Eu sempre digo que, para muitos, a banda é apenas o bloco, maior bloco de carnaval, mas para mim ela é a história de vida do meu pai. Ela é como se eu estivesse mantendo viva o meu pai, a história dele, quem era o Manelão, quem foi o Manelão, o que ele representou. A história da banda e do seu fundador, conhecido como General Manelão, está em museu, com registros feitos pela imprensa ao longo de 43 anos da maior tradição carnavalesca do estado. Colorida, animada e irreverente, a banda do Vai Quem Quer para a capital, com sua multidão de foliões, no sábado gordo de carnaval. Este ano, o bloco homenageou com música e em seu abadá, outro fundador, Silvio Santos. E o filho dele é quem comanda a banda da banda. Além de nostálgico e melancólico, é um momento paradoxal, né? Pelo fato de triste por um lado, mas muito alegre pelo outro, por ter seguido essa linha do meu pai, e de alguma forma eu estou ainda mantendo ele vivo no nosso carnaval, na nossa cultura. Chegou a banda, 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 a banda do Vai Quem Quer. Nós não temos preconceito, na brincadeira entra quem quiser. Chegou a banda, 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 a banda do Vai Quem Quer. Nós não temos preconceito, na brincadeira entra quem quiser.
para falar. Graças a Deus, depois de 3 anos, o carnaval voltou com tudo. A gente precisa dessa alegria. Ele aflora a alegria na família de todos. Você que está acompanhando aí o programa do Ney Cunha, do meu querido amigo, quero falar para você que agora no Mercado Cultural, neste sábado agora, está rolando a feijoada com samba e pagode. A atração é o Lance Novo. Estreia no Mercado Cultural aqui nesse sábado. Lembrando que mais tarde vai ter 2 atrações. A partir das 18h30, apresentação de DJ. E na sequência, 8h30, Miqueias Oliveira e Mário San, mandando o melhor do forró. Domingo é o dia do café nordestino, café tradicional, o café da família, que vai ter o melhor do forró Pé de Serra, com o grupo da forró PVH. Meio-dia vem Charles Casan na apresentação do almoço promocional do Bloco Estourado do Madeira. E à noite vamos ter a apresentação musical também. Finalizando, quero falar para você que vai estar acompanhando a gente na televisão, que segunda tem a segunda das patroas, tá? Marla Souza, participação de Patrícia Moraes, entre outros convidados. Gente, bom final de semana. Dia 8, dia 9 de abril, aniversário de Guajará Mirim. E junto, Guajará Folia, Bloco Toda Night, estaremos lá fazendo e voltando essa grande cultura de Guajará, que eu amo de paixão, Guajará. Foi uma das primeiras cidades que eu puxei um carnaval na minha vida, graças a você, meu irmão. Obrigado, viu? Ricardo Antônio Night, lá em 2007, eu era muito jovem, a gente estava em Perfumacinha e fizemos o Bloco Toda Night. Obrigado. E voltaremos agora nesse grande evento, Guajará Folia 2023! Rebola, vai, vai! Pra frente, pra frente, pra trás, está chegando. Atenção Porto Velho e região, vem aí. W Vidal. Direto de Goiânia, a primeira fábrica de jeans da região norte. Em breve em Porto Velho. Marca própria, produto original. W Vidal, trazendo Goiânia para dentro de Porto Velho. Menor preço, qualidade, atacado e varejo, atendendo toda a região norte. Pensou em jeans? Pensou. W Vidal, a primeira fábrica de jeans da região norte. Aguarde, em breve em Porto Velho, Rondônia. W Vidal, o melhor jeans do Brasil. Você que é de Porto Velho e vai realizar um grande evento, de repente, festa de aniversário, de 15 anos, casamento, confraternizações, eu quero te dar uma dica super especial. Se você ainda não conhece aqui a Chácara da Eva Eventos, está perdendo tempo, viu? O espaço é lindo, é incrível, com muitas opções de lazer para você vir passar um tempo assim e confraternizar entre amigos. Sinta-se à vontade e dá só uma olhada no seu vídeo. E para você que ainda não conhecia, fica aqui, ó, dentro da cidade, muito fácil de localizar, um espaço muito lindo, gente, inclusive com condições de pagamento super facilitada. Agora, dependendo da negociação, você pode parcelar em até 10 vezes sem juros aí, ou se preferir, de segunda a quinta, tem valores especiais rolando por aqui. E não é qualquer espaço, não. Além da piscina, tem a cozinha, tem espaço gourmet e também tem a casa aqui com uma suíte incrível que você pode negociar aí na hora da locação. Gostou da ideia? Então agora você tem essa opção, de repente até para você que vai se casar aqui, ó, uma dica muito especial. Falei para você de Chácara da Eva Eventos, um lugar incrível dentro da cidade com um preço justo esperando por você. Vem e aproveita.
Qual a vantagem de comprar na Holanda Papelaria? Além de ser a papelaria mais completa da cidade, é a única que tem preços imbatíveis. Se você trouxer sua lista de material escolar, você ganha 30% de desconto à vista. E se trouxer 5 listas, o desconto vai para 35% de desconto à vista. Entregamos suas compras a domicílio. Holanda Papelaria, há 27 anos, uma família atendendo a sua. Siga nossas redes sociais e fique por dentro de todas as novidades. We'll be right back.